Está sendo promovida a Semana de Oração pela causa da Beatificação do Padre Júlio Maria de Lombardi, no Santuário do Senhor Bom Jesus, em Manhumirim. A programação começou na última terça-feira, dia 2, e prossegue até domingo, dia 7 deste mês de janeiro, lembrando o dia do batismo do Padre Júlio Maria, comemorado em 8 de janeiro. O reitor do Santuário do Bom Jesus e pároco da Paróquia do Bom Jesus, Padre Marcos, lembra o batismo e essa comemoração, que começou logo que o Padre Júlio Maria chegou à cidade. Essa semana é uma semana que nos prepara para celebrar a festa do batismo do servo de Deus, o Padre Júlio Maria de Lombardi. Agora, é importante lembrar a você que esta festa do dia 8 de janeiro. Foi uma festa que é celebrada aqui em Manimirim desde 1929, porque o Padre Júlio Maria chegou em 1928 aqui em Manimirim. Então, de 28 a 29 ele cria todo um ambiente, uma simpatia, cresce um número de pessoas amigas e devotas e, junto com o Padre Júlio Maria, querem celebrar o seu aniversário. Este ano, a Semana de Oração reflete o tema da santidade, a partir do pensamento do Papa Francisco, com o tema geral Como o Padre Júlio Maria de Lombardi somos chamados à santidade no mundo atual. Hoje, essa santidade tem outros adjetivos: tolerância, paciência, mansidão, alegria e bom humor, vida comunitária e vida de oração. O Padre Marcos fala sobre esse tema. A nossa semana de oração pela causa da beatificação do Padre Júlio Maria de Lombardi tem o seguinte tema: como com o Padre Júlio Maria somos chamados à santidade no mundo atual? Então, durante toda essa semana, nós somos convidados a refletir justamente este tema da santidade. Nós temos a convicção de que o Padre Júlio Maria é santo. Ao rezar pela causa da, da beatificação e da canonização do Padre Júlio Maria, nós nos damos conta também que somos chamados à santidade. Pelo batismo, somos chamados à santidade. Nós estamos esperando você e sua família para participar deste momento de oração. Venha, traga sua família e rezemos com muito fervor.